Fala Gamers, aqui quem fala é o Luquitas da equipe TJ Game e hoje estou com o JBL Quantum 200. Será que esse aqui é o headset que veio aí realmente pra bater no custo-benefício? Bora testar e ver um pouco mais sobre esse carinha aqui. Bora lá! Bora testar nosso JBL Quantum 200 então. Dentro da caixa vem esses par de manoca, nem sei pra que serve, nem vou ler, vou deixar aqui no cantinho. Vem aqui o nosso adaptador e também o nosso headset. Galera, eu achei muito, muito bonito esse headset, tem uma qualidade muito boa, assim, na pegada você consegue perceber que ele é realmente bem construído, tem uma qualidade JBL mesmo, tá? Outra coisa que eu já pude reparar assim que eu coloquei na cabeça foi a qualidade de conforto dele, tá? Mano, é muito confortável, tem uma qualidade muito boa. As nossas earpads, elas ficam em volta da sua orelha, então ela não aperta, ela abafa bem o som externo. E também aqui na parte de cima a gente tem um acostado muito bom. Então pra você que usa por horas e horas, pode ficar tranquilo, porque, cara, assim que você coloca, ela fica bem abafada, não dói a sua cabeça, não aperta e é muito confortável. Até porque ele não é tão pesado, então não fica fazendo uma pressão aí pra baixo na sua cabeça. Já que nas hastes, a gente tem umas hastes em plástico, beleza? O que pode ser muito triste pra muita gente, porque a galera fala que isso aqui quebra fácil. Sinceramente, eu ainda não tive problemas quanto a isso. Mas se você derrubar no chão, pode sim ter algum problema com isso. No nosso microfone, a gente tem um microfone que sobe e desce. E ele é o mais interessante, que é o Flip to Mute. E o legal é que quando você coloca, você desce e sobe dentro do seu ouvido aqui na parte da esquerda, você ouve um barulhinho de ferro, né? Como se fosse um botãozinho de ativar e desativar, o que eu achei mais interessante. E pra quem não sabe o que é Flip to Mute, é basicamente tecnologia de quando você abaixa o microfone, você consegue falar. Subiu ele, fez o botãozinho, né? Fez o cliquezinho, tá pronto, tá mutado. E se você olhar aqui na nossa concha, a gente tem um botãozinho de aumentar e diminuir volume, o que eu acho muito interessante, porque o Flip to Mute já tá aqui, né? Botão de mutar, teoricamente, já tá aqui no nosso embutido, no nosso microfone, aumentar e diminuir o volume, tá por aqui, o que, sinceramente, é muito melhor do que você ter um botão aqui no fio, né? Isso atrapalha, às vezes enrosca em algum lugar, é muito chato, tá? Outra coisa é o nosso cabo, é um cabo muito, muito bom. Cara, não é um cabo tão longo, mas tem uma qualidade muito boa, né? Você vê que ele é bem trançado. E também temos um P3 em L. Esse P3 aqui em L é muito bom pra você que joga em console ou usa em celular, é sensacional. E se você joga em PC ou outro dispositivo que precisa de um P2, um adaptador, notebook, PC, você tem aqui o adaptador de P3 para P2. Pode ficar tranquilo que não vai perder qualidade de som nem de microfone. Esse headset já conta com 50mm de drivers, infelizmente ele não tem um 7.1, mas sinceramente, pra mim não faz muita diferença, até porque é emulado, e se você usa no console, nem vai fazer diferença. E bom, gamers, o som que vocês estão ouvindo agora é do nosso JBL Quantum 200. Cara, eu gostei muito do microfone desse carinha aqui, ele tem um cancelamento de ruído, tem o flip to mute, então se eu mutar ele, se eu levantar ele, vai ser mutado. Os caras já estão me matando aqui, mano, aí não, né, mano. Então assim, o som dele é muito bom, dá pra você ouvir tranquilamente de onde seus inimigos estão, se vocês estão na esquerda, na direita. Até na questão do som de cima e baixo, é muito mais suave de você ouvir. E o microfone dele, mano, é outros 500, é realmente muito bom. E outra coisa que eu achei muito interessante desse headset é que aqui nas conchas você consegue ver o L de left e o R de right. Fora que quando você pega o seu headset, é muito fácil de você saber qual é o lado direito ou esquerdo. E também as conchas giram pra dentro, caso você queira colocar como uma caixinha de som, ou tá com o cabelo molhado, sei lá, não quer colocar o headset, quer escutar o som, tá aqui. Uma coisa que eu não gostei muito desse headset é que nas conchas aqui é em black piano, tá? Isso aqui pode ser que venha a sujar bastante aí e riscar muito fácil, beleza? Mas tirando isso, mano, é um headset muito interessante. E por ele ser P3, você consegue usar ele basicamente em qualquer dispositivo, seja celular, console, os novos da nova geração, antiga geração, enfim, é muito bom. Então isso, galera, espero que vocês tenham curtido. Esse aqui é o JBL Quantum 200, eu gostei muito dele, realmente é muito bom. É superior ao 100 e um pouquinho inferior ao 300, mas só por conta do cabo USB, beleza? Eu gostei muito desse headset, tem uma qualidade sensacional. Tô deixando o link dele na descrição, caso você queira, o melhor preço da internet, beleza? Espero que vocês tenham curtido, tô deixando mais dois vídeos aqui. Até a próxima e falou!